Gotham Knights lança agora oficialmente no dia 21 de outubro de 2022 e graças ao Warner TV o acesso antecipado para trazer todas as impressões para vocês, entre outros conteúdos, e dizer se Gotham Knights vale ou não vale o seu tempo. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games. Seja muito bem-vindo e muito obrigado também por vir. Como eu falei há pouco, nesse vídeo eu vou explicar para vocês em detalhes como foi a minha experiência com o jogo. Quais os pontos positivos, quais os negativos, o que eu penso sobre isso. E te convido a ficar comigo até o finalzinho para depois, obviamente, dar a sua opinião também. Lembrando que o vídeo ele tá todo segmentado e se você quiser pular para alguma parte específica, fique à vontade usando os atalhos na barra de reprodução, como também na descrição do vídeo, tá? Todavia, eu te convido a ver todo o conteúdo, porque cada minutinho foi feito com muito carinho. Com data de lançamento oficial para o dia 21 de outubro de 2022, como eu falei no início, Gotham Knights é um RPG de ação de mundo aberto que tem como tema o universo do Homem-Morcego. Aliás, pela primeira vez o foco aqui não é o Batman, mas sim o seu legado, seus companheiros. E desde que o jogo foi anunciado, muita gente ficou de bico torcido, porque um jogo do Batman sem o Batman não faria sentido e tal. E sim, eu concordo, mas pra jogar esse game, você precisa entender em primeiro lugar que não é um jogo do Batman, e sim um jogo, como eu falei, no mesmo universo do cara. Mas deixa isso pra depois, a gente vai abordar isso aí. Bom, o jogo é exclusivo da nova geração de consoles e PC, o que também trouxe uma polêmica gigante quando revelaram isso. Jogadores de PlayStation 4, Xbox One não vão ter acesso ao game. Existem três versões do jogo. A versão base, ela sai por R$ 349,99 e a Deluxe por R$ 449,99. Isso tanto no PlayStation quanto no Xbox Series. No PC, o jogo sai por R$ 299 na Steam. A Collector's Edition não é comercializada em território brasileiro, mas é bem convidativa e bem cara também. Principalmente pelas quatro estátuas em uma, né? É uma das versões assim que eu mais quero ter. Bom, os valores estão sim salgados e por isso é muito importante que você preste atenção em tudo que nós vamos falar, né, deste ponto para frente. Eu acredito que vai te ajudar a decidir caso você ainda esteja aí em cima do muro, se compra, se não compra, se vale, se não vale. Vamos começar tirando o elefante branco da sala. A polêmica trava nos 30 quadros por segundo, ou 30 FPS, se você preferir. É real que o jogo nos consoles está travado nisso? Sim, pessoal, isso é verdade. E agora eu posso confirmar para vocês, tá? Joguei no PlayStation 5 e o jogo tá sim cravado a 30 quadros por segundo, não tendo nem mesmo uma opção desempenho-fidelidade, como geralmente aí acontece na maioria dos jogos atuais, tá? Era o que todo mundo esperava em Gotham Knights, mas os desenvolvedores não deram essa opção. Em uma imagem que vazou no Reddit, uma produtora do jogo confirmou, aparentemente aí em um grupo de Discord e tal, o motivo pelo qual eles fizeram isso. Abre aspas. Olá a todos! Eu sei que muitos de vocês estão se perguntando sobre a disponibilidade de um modo performance para Gotham Knights nos consoles. Devido aos tipos de conteúdo que temos no nosso game, como oferecer uma experiência completamente suave em um mundo aberto, né, detalhado, não é tão simples diminuir a resolução e obter uma taxa de quadro mais alta. Por essa razão, o nosso jogo não tem uma opção de performance barra qualidade e vai rodar a 30 FPS nos consoles, fecha aspas. Basicamente ela diz aqui que o motivo é porque o mundo do jogo é muito detalhado, grande, e não seria algo simples de fazer. Talvez, se eles fizessem isso, cobraria muito do modo gráfico, pelo menos é o que eles estão falando aí. Olha galera, eu vou falar de mim, tá? Eu vou falar de mim, Kalil, da minha experiência. Pra mim,
Jogando esse game em questão, esse fator, né, não pesou tanto quanto eu achava que iria. De início, obviamente, eu notei a trava nos 30 quadros e foi estranho, tá? Mas depois de algumas horas, o olho acaba se adaptando. Ao menos, com toda a sinceridade do mundo, foi o que aconteceu comigo, tá? Mas eu concordo totalmente que se o jogo é da nova geração e a nova geração prometeu entregar os games, né, com o FPS mais fluido, Gotham Knights pecou nisso. Isso é um fato, tá? Particularmente, eu só jogo os games da nova geração a 60 frames, porque é uma experiência maravilhosa e todo mundo sabe. Se tem a opção, eu sempre vou jogar a 60, por mais que isso cobre do gráfico. Eu acho que fluidez é um dos pontos altos pelo qual as pessoas compram consoles da nova geração. Mas, repito de novo, no meu caso, depois de algumas horas, o olho acabou se adaptando e vida que seguiu, tá bom? Eu tive quedas abaixo de 30 frames? Sim, eu tive. Não foram constantes, mas eu tive sim, tá? Foram em momentos em que eu joguei co-op, momentos em que eu andava com a moto e momentos em que eu soltava o arpão, né? E a câmera, obviamente, ela tinha que acompanhar o personagem partindo do chão rapidão até um edifício alto e tal. Então dava essa queda abaixo de 30 sim. Se nós vamos ter uma atualização que melhore isso ou não, eu não sei, tá? Mas foi essa a minha experiência quanto a isso, né, a esse quesito, na versão inicial enviada para review. Bom, eu já falei, mas vou repetir, é um erro, tá? Um erro gigante, porque é praticamente certo que isso vai influenciar negativamente muitas pessoas que pretendiam comprar o game. E eu digo mais, cara, o jogo, ele só tá classificado para nova geração. E, mano, a gente já vê graficamente que o jogo ele poderia ser jogável na geração passada. Agora, com mais essa questão de só 30 frames, o que mais teria sido empecilho para ele não ter saído no One e no PlayStation 4? Né? Tô jogando e tô jogando bem dessa forma, com 30 quadros? É o que eu falei. Sim, eu tô. Concordo com essa decisão? Não, de jeito nenhum. Batman está morto. Sim, galera, Batman tá morto e é isso mesmo, tá? Quando eu fiquei sabendo lá no início da divulgação sobre isso aí, eu pensava que, ah, mano, nada a ver, Batman não morreu nada, é conversa e tal. É, mas não, pessoal, o homem morreu mesmo. Logo no início é mostrado por A mais B que Bruce Wayne capotou e como isso aconteceu, tá? É, e vocês estão ligados, quando o gato não tá, a rataiada faz a festa, né? E é o que acontece aqui. Imagine todos os bandidos de Gotham descobrindo que o protetor da cidade não existe mais. É aí que a gente entra. Gotham agora depende daqueles que tiveram muito treinamento e capacitação para continuar o legado do morcego quando ele faltasse. Esses são os cavaleiros de Gotham, aqueles que vão ter a difícil tarefa de fazer tão bem o que Bruce Wayne fazia, proteger a cidade. O jogo começa com você escolhendo um dos quatro personagens, né, para dar continuidade em uma investigação que o Batman ali começou. Desse ponto em diante, muita coisa vai se desenvolvendo. Você vai conhecendo a cidade, explora lugares que com certeza pessoas em sã consciência não iriam explorar. É Gotham, né? É, reencontra antigos vilões do morcego, enfrenta facções diversas. Mas enquanto tudo isso acontece, uma organização ainda mais enigmática e perigosa está ouvindo seus passos. É, mano. Não é segredo pra ninguém que os antagonistas da trama toda são os membros da corte da coruja, certo? Pois bem, se prepare porque a coisa fica realmente boa quando esses caras dão as caras. Nossa, quando esses caras dão as caras, ficou maravilhoso. Bom, pessoal, obviamente isso é tudo que eu vou falar aqui, para que você não tenha, né, sua experiência perdida, claro. Mas se eu puder te dar um conselho, antes mesmo de jogar, conheça, né, a Corte das Corujas nas duas HQs, que eu deixo o link na descrição desse vídeo, beleza? Como você vai se familiarizar com a história, penso eu. Todavia, não conhecer a corte não vai te punir em nada ao jogar o game, beleza? É só um conselho mesmo, eu acho da hora. Eu vou dividir, pessoal, essa análise em pontos que eu gostei
e pontos que eu não gostei para ficar mais simples, tá? Já que a gente acabou recebendo o jogo em um curto período de tempo, então não dá para se aprofundar demais, né? Deixar aquela análise gigantesca e tal, sem contar que vocês estão aqui para saber de pontos mais relevantes e não o significado de campo a campo, cor de menu, aquela coisa toda que eu costumo fazer nas análises aqui do canal. Dessa vez vai ser algo mais simples. A começar com o que eu gostei em Gotham Knights. A ambientação é um dos pontos mais altos, na minha opinião, e varia desde lugares fechados a ambientes abertos pela cidade. Eles tomaram, né, o cuidado para te fazer sentir parte daquilo tudo que está sendo contado, e para mim eles capricharam demais. A iluminação é muito bem colocada, o clima, né, chuvoso, deixa tudo mais bonito, com poças na rua que refletem os edifícios próximos e tal. Gotham realmente tá enorme, como os desenvolvedores prometeram aí naqueles vídeos que eles fizeram e tal, e existe muito lugar para se andar, para explorar e coisa para fazer, tá? Tudo é muito bem desenhado, colorido, e embora não seja uma cidade lotada de NPC como eu pensei que seria, tem sim muitas atividades, como eu falei, para você tá caçando e tá fazendo crimes para resolver. E eu já aviso, né, que é importante você fazer tudo que tiver ao seu alcance no mapa para conseguir os recursos necessários que te dão acesso aí a construir trajes e equipamentos para os seus personagens, tá? E por falar em trajes, para mim é outro ponto muito forte do jogo. Você tem muitos trajes para fazer, montar e depois até mesmo personalizar, tá? Até agora, eu confesso para vocês que eu não sei dizer qual deles é o traje que eu mais curto. Existem trajes focados nos quadrinhos, outros numa vibe mais tecnológica, alguns homenageiam os filmes, mesmo não tendo nomes relacionados, tal, fica claro que se parecem com os trajes dos filmes. E pra eu que gosto, né, tanto desse tipo de coisa nos joguinhos, eu tô me deliciando, tá? Completando aí um monte de coisa pra pegar os recursos e liberar todos os trajes que eu puder. Sem contar que também existe aí uma porrada de cor para você poder deixar sua vestimenta ainda mais única, ainda mais personalizada. Eu curti isso, pessoal, de verdade. O modo foto do jogo é bem ok, tá? Não é cheio de recursos, mas também não decepciona não, pessoal. Fora o básico, ele tem uma seção até para iluminação, que é algo novo nesses recursos em games mais recentes, e que ajuda muito, né, na hora de você tirar a foto e tal, se você tá num lugar que não tem muita iluminação. Se você curte bater uma boa foto, eu acho que você vai passar um tempinho legal capturando bastante coisa dentro do jogo. O co-op do jogo, pessoal, realmente é uma verdade, tá? Ele tá lá e funciona. Você pode sim fazer missões secundárias, resolver crimes e até mesmo fazer com seu amigo missões de história. E isso eu achei muito legal. Eu testei, né, o co-op com o maninho Kaká do Ataque Crítico. Valeu, Kaká! E a gente se divertiu um bocado. O loot é compartilhado, as missões secundárias e crimes feitos juntos ficam como completas, né, finalizadas certinho, tanto pro convidado como pro anfitrião da sessão. E já adianto que nas missões principais não vai aparecer os dois personagens durante as cutscenes, tá? As cutscenes, elas são prontas, pessoal. Então, numa situação onde eu for o anfitrião e você o convidado, quando aparecer uma cutscene de missão principal, você e eu vamos ver o meu personagem interagindo na cena, tá? O que eu ainda não testei até o momento da gravação desse vídeo é se essas missões principais, elas fecham, né? Elas finalizam para ambos os jogadores. Como a missão principal que eu fiz com o Kaká, ele já tinha feito ela no save dele, eu não tive como confirmar isso aí, tá? Mas logo eu vou descobrir e coloco um adendo aqui na descrição
estão explicando, mas as side quests, todos os loots, as missões secundárias, fica perfeitinho, fechadinho pros dois. Infelizmente, o co-op é apenas para dois jogadores, tá, pessoal? Não é possível jogar com quatro jogadores ainda. Isso vai acontecer em um modo do jogo que ainda vai sair pós-lançamento, que no momento se encontra bloqueado no menu. O nome do modo é Incursão Heróica. Parece que vai ter uma porrada de raids para você fazer com quatro jogadores e tal. Eu tô bem curioso para entender como é que isso aí vai funcionar. A localização do jogo, ela tá impecável, tá? Existe um ou outro personagem que parece não combinar tal com o boneco de início, mas logo você se acostuma e leva na boa, se aceita de boa. No geral, o estúdio fez um trabalho bacana, tá? E quem curte o jogo no idioma nativo, acho que todo mundo, tá bem servido. Uma menção honrosa aí ao Pinguim, que tá localizado no nosso idioma pelo mestre Ricardo Juarez. Menção honrosa porque, se eu não estivesse falando aqui, ou se você não tiver visto no post do Warner Play, no Insta, mostrando quem são os dubladores, eu duvido que você ia reconhecer o Ricardo Juarez no Pinguim, mano. O cara fez um trabalho muito bom e num tom, né, de voz completamente diferente do que a gente tá acostumado a ouvir como Kratos, né, em God of War. Parabéns, tá muito brabo. De tudo que eu falei, pessoal, eu acho que o que ainda se sobressai, né, o que eu ainda mais gostei, acima de tudo isso que eu falei, o que me pegou foi a história mesmo, o enredo, tá? Eu acho que não só eu, mas todos que forem jogar esse game vão curtir muito a história. Obviamente eu não vou explicar o porquê, já que eu teria que dar detalhes e tal, mas eu espero que todos possam gostar tanto quanto eu. É um ponto fortíssimo do game, beleza? Agora eu vou abrir espaço pro que eu não gostei no jogo. E eu tô sendo o mais sincero que eu posso aqui, tá bom, pessoal? Bom, DualSense. O DualSense aqui é um problema. Embora seja um jogo exclusivo, nova geração, quase que não existe uso do DualSense. Não, quase que não existe. É sério, não tô zoando. Não existe uso do DualSense, tá? Não há respostas típicas de DualSense em praticamente momento nenhum. Nos menus do jogo, nada acontece, não tem resposta tátil nenhum. No caminhar dos personagens, a mesma coisa, você não sente nada. Ao pilotar a moto, nada. Galera, é sério, nada. Aí você me pergunta, pô, Kalil, no combate tem, né? Pois é, não também, tá? Toda a experiência é como se você estivesse jogando com um controle que não é um DualSense, tá? Em Gotham Knights, não colocaram recurso algum nesse sentido. O combate perde todo o peso, na minha opinião, por conta disso. Batman Arkham Origins, pra vocês terem uma ideia, né? Ele tem resposta no controle. Eu testei, mas Gotham Knights, em pleno 2022, né, Togurão? Não tem resposta alguma, nem vibra, não faz nada. Logo, isso pra mim influencia diretamente no próximo ponto, como eu falei pra vocês, que é o combate. O combate do jogo, ele não é ruim, tá, pessoal? Não me entendam mal, tá? Mas ele não é fluido como um Marvel Spider-Man da vida, por exemplo, tá? Até porque o combate de Gotham, ele não tem nada com o combate da série Arkham. É importante deixar claro isso, tá? A essa altura, né, do campeonato, eu acredito que todo mundo já percebeu isso nos trailers de gameplay e tal, mas eu tô aqui pra afirmar, não tem mesmo nada daquilo. Ele é mais voltado pro que a gente vê mesmo no Spider-Man, tá? Mas pra mim, faltou velocidade, faltou fluidez, né? As respostas, os bonecos, eles são mais lentos. E embora depois você acabe até acostumando, tá? De início eu tenho certeza que vocês vão estranhar um bocado. Depois vocês comentam aqui. Pega isso e soma com a resposta zero do DualSense, a impressão final é de que não tem o que muitos chamam de impacto no combate, tá ligado? Em resumo, você não sente que tá batendo em alguém. Galera, eu tô sendo, de repito, limpo. É a experiência que eu tive, tá? Pra mim, né, o combate, ele não passa sensação de combate, tá? Ainda falando disso, de combate,
É importante, né? Lembrei disso agora. É importante deixar claro uma coisa também, pessoal. Quando você começar a jogar, talvez você sinta que o personagem ele é muito limitado, mas não se engane, tá? Isso não é real. Não fica assim o tempo todo, e é bom comentar antes que você jogue e já saia xingando, tá bom? Conforme você for jogando, você vai conhecer aí a vasta árvore de habilidade e recursos que cada um dos quatro personagens pode ter. Conforme você for liberando essas habilidades, o jogo vai de verdade, né, mostrando a sua cara e aquela sensação de, poxa, o boneco não faz nada e tal, vai desaparecer. É importante explicar isso, tá? Embora o combate, na minha opinião, ele seja fraco, tá? Ele seja lento, ele não seja fluido e tal, é importante comentar que ele fica melhor, as ações dos bonecos ficam melhor conforme você for avançando no jogo, mas ainda assim o conjunto todo do combate pra mim entra nessa parte de pontos que eu não gostei. Pilotar a moto é até legal, tá? É até legal. O ronco que ela faz, as curvas, derrapagens, mas você fica imortal quando você sobe nela. A única função dela é realmente fazer com que você chegue mais rápido de um ponto a outro ponto. Mas durante o trajeto, você não precisa se preocupar com nada. Bateu em algum lugar, nada acontece com a moto, nada acontece com você. Não risca, não quebra, não te dá dano nenhum. Quando você jogar, você pode fazer exatamente o que eu tô fazendo aqui agora, ó. Vai correndo e mete a moto numa parede. Ela simplesmente para. Velho, isso tinha que dar um dano absurdo no personagem. O boneco tinha que sair voando da moto, capotar na rua, sair rolando. A moto tinha que, sei lá, mano, quebrar, sair rodando. Meu, nada disso acontece. Ele simplesmente para ali estático. Eu já dei de frente com um caminhão. O caminhão era caminhão ou busão? Sei lá, era um carro grande. Já dei de frente com o bagulho pra testar. Nada acontece, só para. A falta disso só faz você apertar o acelerador para ir de um lugar para o outro sem se preocupar literalmente com nada. Você não vai se machucar, você não vai tomar dano, saca? Então você pode ir, mano, desembestado, capotando, batendo no... Até, mano, até GTA, né? Jogo antigaço. Mano, você capota, você toma dano, você morre, dependendo... Mas aqui nada acontece. Isso é muito negativo para mim, porque peca na imersão, tá? O jogo em si, ele é bem fácil, tá, pessoal? Por se tratar de um RPG, ele vai ficando ainda mais fácil do que já é, porque você vai upando, vai melhorando, aquela coisa toda, né? Então, se eu puder deixar uma dica pra você, comece o game já no difícil, sério, sem zoa, tá? Começa no difícil pra você ter, né, nem que seja um desafio, tá? Não que seja regra, tá bom, pessoal? Só tô comentando o que eu e algumas pessoas que jogaram antecipadamente, né, em conversa e tal, chegamos aí ao mesmo denominador. O jogo é fácil. Uma das coisas assim que eu também não gostei, caras, é que a maneira que eles colocaram no game para você aprender, né, certos atributos específicos de cada personagem, né, não é upando eles nas árvores de habilidades, tá ligado? Ó, um exemplo, para você aprender a voar, né, com a... fazer aquele plano, né, planador, enfim, usar aquilo... do Nightwing, aqueles pulos, né, esquisito que muita gente não gostou, do capuz vermelho, aquele teleporte do Robin e tal. Esse tipo de coisa eles colocaram de uma maneira que eu achei muito estranha. Tipo, eles te dão missões, desafios, e você só consegue obter essas coisas, né, bacanas cumprindo desafios. Por exemplo, tem 3 mini-boss. Derrote 3 miniboss, detone 2 facções e mais não sei o que lá para você desbloquear o planador, por exemplo, assim. E muita coisa no game rola desse jeito, saca? Para você conseguir algo específico tal, você tem que fazer X desafios. Eu achei isso bem esquisito, para falar a verdade, tá? Ao invés de você ir lá upar ou descobrir um lugar onde tá e... Não, você tem que cumprir desafios, e eu achei isso bem bizarro, pra falar a real. Você vai testar, você vai jogar, você diga, né, depois, por conta, o que você achou e tal, mas eu, particularmente, eu... gostei disso não. Bom, essas são as considerações do que eu gostei, do que não gostei, e agora que você já sabe, né, eu vou aproveitar,
minutinho para passar rapidão por um local, né, que vocês vão visitar muito no jogo. O campanário. Galera, como no começo do jogo vocês vão ver que a Batcaverna foi toda destruída, a mansão Wayne e tal, enfim, vocês precisam de um lugar pra, né, pra que seja, né, o QG de vocês e tal, e esse lugar é o campanário. E esse campanário está bem no centro, beleza, do mapa, tá vendo aí Gotham? Até dar uma passadinha aqui no mapa rapidão para que vocês possam ver, ó, o mapa é bem grande, tá? O campanário tá bem no meio e você pode fazer uma viagem rápida de qualquer lugar que você esteja, beleza? Dá pra ir lá pra você poder reencontrar, se reorganizar, enfim, terminar a noite de crime, um monte de coisa. Chegando no campanário, você tem várias atividades para poder fazer. E o lugar é bem legal, né, meu? Olhando assim, olha só. O lugar é bem da hora, tem bastante coisa para vocês fazer. A primeira delas, ó, é o mural, tá? O quadro de provas. Conforme você for avançando na história, você vai coletando evidências. E essas evidências, elas vão liberando novas missões, novas quests, secundárias também, tá? Para você poder fazer depois. Aqui do lado à direita, você tem a bancada. Essa bancada é o lugar onde você vai poder melhorar seus equipamentos, montar trajes, tá, diversos, olha aí, bastante coisa, armas corpo a corpo, você vai vendo o nível de cada uma delas, você pode aplicar modificadores. Eu tô passando bem rápido, tá, pessoal, pra não ficar maçante. Eu tive alguns feedbacks de vocês, eu sei que vocês não gostam de uma análise que fica mostrando em detalhe campo a campo, então eu vou procurar na maioria delas ser mais estratégico, e é o que eu tô fazendo aqui, mostrando bem rapidinho, tá? Você tem acesso a isso que a gente acabou de ver também se você usar o touchpad. Ó, segurou, ele vai para a mesma tela em qualquer lugar do jogo que você tiver. Não precisa necessariamente você usar a bancada dentro do campanário, beleza? Aqui no canto nós temos a nossa moto, olha aí. É possível a gente personalizar ela, tá ok? Olha aí. No momento a gente tem só esse modelo, mas depois você vai desbloqueando, tá bom? Outras cores também, é bem legal. Existem algumas coisas que você pode fazer só com alguns personagens. Por exemplo, aqui nós temos os restos do Batman, tá? Da armadura do Batman. E não é todo mundo que vem aqui, interage e faz alguma coisa. Mas um personagem específico, eu não vou falar quem é, vem aqui e, rola uma cutscene. Lá em cima, deixa eu dar uma subida aqui, eu não lembro o que tinha lá em cima. Subir aqui rapidão, não tem muita coisa não, ó, uma salinha com interações específicas também. Depois eu quero que vocês testem tudo, ó, um fliperama para vocês jogar, legal. E talvez uma das dúvidas que vocês vão ter, né? Uma das dúvidas que vocês vão ter logo que vocês começar a jogar o game é como trocar o personagem, né? Eu tô jogando com a Bárbara, ah, eu quero trocar pro capuz vermelho. É usando o traje de cada um deles. Por exemplo, eu quero o capuz vermelho, então eu chego até o traje dele e troco. Confirmei? Já era, mano. Tô aqui, olha o tamanho da criança, enorme, né? Tamo aí com ele. Ah, quero jogar agora, sei lá, mano, com o Robin. Eu venho até o Robin, troco. E ele vem. É dessa maneira que você troca de personagem, tá, pessoal? E pra fechar, nós temos aqui no campanário o treinamento. Olha aí, área de treinamento. Nós temos o treinamento básico, habilidades e o treinamento avançado. O mais legal desses treinamentos é que quem treina vocês é realmente o morcegão, cara. É o Batman. Por exemplo, ó, vou entrar aqui no treinamento básico. Eu vou pegar aqui o treinamento de furtividade, saca só. Preparo físico e mental caminham lado a lado. Aqui treinamos a mente para preparar o corpo. Mas requer concentração profunda. Abandona o sofrimento e se concentra na minha voz.
É, brabo, mano. Grande Duda Ribeiro. Monstro. E aí começa o treinamento em questão. Vai ensinando, explicando o que você tem que fazer, ó. Execute uma derrubada silenciosa. Chegar perto do cara, apertar o triângulo. Seus inimigos e... vão se aproveitar desses erros. Acho que não deu, não. Agora vai. Ó, tá vendo? Derrubou ele quietinho. Vamos lá no outro. Deu tempo ainda. E assim você vai fazendo cada um dos desafios nessa sala específica, tá, pessoal? Cara, bugs assim no game, eu não peguei muita coisa não. Tem sim uma coisinha ou outra bizarra assim, que a gente percebe que os caras poderiam lapidar, tá ligado? Que é capa do boneco entrando no corpo, armadura, sabe? Que não, aquela coisa que a gente já conhece há muito tempo em games. Então tem bastante disso, achei que não teria, mas tem, tá? Tem bastante esse tipo de coisa. Mas comigo, né, na minha experiência, não aconteceu nenhum bug gravíssimo a ponto de eu falar: galera, presta atenção, ó, isso aqui não, comigo não aconteceu, tá bom? Pessoal, como eu sempre falo aqui, eu repito, essas informações que vocês estão vendo aqui, né, é a minha experiência, é como foi, né, o meu gameplay até agora com o jogo, tá bom? Então, assim, é importantíssimo que vocês tenham, né, isso como uma avaliação. Veja outras avaliações também para ir moldando, né, a sua opinião, tudo bem? Espero ter contribuído, espero ter te ajudado, mas sempre a palavra final é a sua. Assim como música, série, filme, cada um tem uma experiência diferente. Jogue, tá? Independente de quanto tempo isso demorar. Se for agora no lançamento, se for mais tarde numa promoção, jogue, porque a palavra final é sempre a sua. Aqui você tá vendo só a minha visão, a minha experiência, tá? Gotham Knights, sem sombra de dúvidas, né? Apesar dos apesares, apesar de todas as ressalvas que eu falei aqui, ele é um jogo que diverte e não pouco, tá? Ele diverte muito. É um jogo que qualquer fã do Batman, do universo do morcego, cara, vai curtir. Isso eu não tenho dúvidas. O que me fez seguir jogando game, e a gente vai jogar muito ainda em lives aqui no canal e tal, foi exatamente a questão de ser um jogo do Batman, né? Um jogo do universo do Batman. Deixa eu corrigir, né? Já falei no início que não era um jogo do Batman. Mas enfim, é isso, cara. Se você gosta, né? Se você curte, meu, vai sem medo. Se você não é muito ali e tal, pô, quem sabe numa promoção então, né? Pra mim valeu, mas tem trocentas ressalvas. Põe tudo na balança aí. Valeu, um abraço, até a próxima, tamo junto!